Alegre, nesse setembro, ser rio-grandense afinal. Nós, rio-grandenses, preferimos a morte nos campos de batalhas às humilhações impostas por tiranos despreocupados com a dignidade do nosso povo. Não vejo outra alternativa que não seja erguermos nossas espadas e invadirmos Porto Alegre. Viva Bento Gonçalves! Que todos saibam que é obra difícil, se não impossível, escravizar o povo do Rio Grande do Sul. Pela liberdade da nossa província, viva a República Rio-Grandense!